Why has it gotta be so complicated? Maybe this love thing's overrated. My feet in the sand, my face in my hands. I know it's my fault cause I never make plans. And now you're telling me you love me, but you don't even know me. I'm trying to hang, but if you're falling, you're slow. Amor, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu decidi trazer um study vlog com a minha rotina da manhã. O despertador tocou 5h30, mas eu não sei o que aconteceu, que eu só levantei 5h45. Ainda mais que agora eu troquei meu quarto de lugar, algumas coisas, eu acho que ficou bem legal. Em breve vai sair o vídeo de eu organizando meu quarto, enfim. Mas agora quem tá sendo meu despertador é a Alexa. Eu tô lembrando um vídeo que eu tinha falado que eu tinha enviado uma Alexa. E aí ela chegou, ela é assim, ela fica azulzinha quando tá ligada na tomada. Eu tô adorando, juro, eu ainda tô aprendendo a mexer nela, mas eu consigo, tipo, pedir pra colocar despertador. Alexa, coloque isso na minha lista de compra. A coisa que eu tô mais usando ela, juro, é na hora de treinar inglês. E aí, às vezes, vem uma frase na minha mente, tô com preguiça de digitar, eu falo, Alexa, como fala tananana em inglês? Aí ela fala e eu fico repetindo, então é ótimo. Mas agora, bora pra minha rotina e para os meus estudos. Alexa, desliga o despertador. Nesse dia, eu tinha colocado pra acordar às 5h45, porque como foi numa segunda-feira, eu gosto de, tipo assim, produzir bastante na segunda, porque eu sinto que se minha segunda-feira for boa, o resto da minha semana vai seguir nesse caminho. Agora, se, sei lá, eu ficar procrastinando, sabe, não fazendo minhas coisas, eu sinto que o resto da minha semana vai ser nesse naipe. Porque assim, eu tiro sábado e domingo pra descansar, pra literalmente fazer o que eu quiser. E eu gosto de ler nesses dias, ficar deitada, olhando pro nada, ficar mexendo no TikTok, ficar vendo série. E aí meio que segunda-feira é onde eu tenho que voltar com a rotina. E dia de segunda a gente tem que ter atenção redobrada, porque é aquilo que eu falei, no dia anterior você provavelmente também descansou. E aí pra voltar à rotina é um pouquinho complicado, por isso que eu tento me esforçar ao máximo pra evitar de procrastinar, pelo menos na segunda, sabe? Eu ainda não separei o que eu quero estudar, mas antes eu vou fazer meu ritual pré-estudo da minha rotina da manhã, que é ler umas páginas desse livro, tomar café da manhã, acho que 6, ainda tá cedo. E eu também tenho que encher minha garrafinha, porque eu bebi tudo e eu já tô com sede. O mais engraçado é que assim que eu acordo, eu, depois que eu lavo o rosto e tal, vou no banheiro, bebo água, eu não fico com tanto sono, eu meio que acordo assim pra vida. Mas agora, se eu não levantar assim que o despertador tocar, cara, eu provavelmente vou acabar acordando tarde. Igual esse exemplo que eu dei, eu acabei ficando na cama mais 15 minutos. Só que tem dia que isso é um perigo, tipo assim, meu despertador toca e aí eu falo, ah, mais 30 minutos, vou dormir aqui, daqui a pouco eu levanto. Quando eu vejo, passou 2 horas e eu já acordei atrasada, então isso é perigoso. Agora, quando eu tô tomando meu café, eu leio os e-mails que eu leio vão estar aqui na descrição e eu evito ficar mexendo muito no celular. Porque eu sou assim, se me dá brecha pra ficar mexendo nas redes sociais, eu vou entrar em tudo quanto é lugar. Por isso que sempre nas pausas que eu faço nos estudos, ou sei lá, eu quero descansar um pouco, eu evito pegar na rede social, porque se eu entrar, eu vou entrar no TikTok, vou entrar no Instagram, vou entrar no YouTube, eu vou acabar ficando uns 30 minutos. E aí quando eu vi, já passou o tempo de descanso, já passou outro tempo de estudo, tem que ficar de olho, cara. Fui
queria acender minha vela antes de estudar, e essa vela é lá da Sementes do Brasil. A gente tem cupom de desconto, é Mari10, e essa que eu tava usando é de tangerina, primeira vez que eu usei nesse vídeo, e o cheiro é simplesmente maravilhoso. É um cheiro bem doce, sabe? E assim que eu acendi, eu fui ver o que eu tinha pra fazer. Uma coisa que eu gosto bastante é anotar o que eu tenho que estudar a cada dia, porque senão sabe o que acontece? Senão vai ter dia que eu vou ter que estudar mais que o outro. Não que seja ruim, mas pode ter dia que eu vou estudar pouco, entre aspas, assim. Então eu gosto de organizar cada videoaula que eu vou assistir no dia, cada exercício que eu vou fazer. Como, por exemplo, nesse momento eu tava fazendo uma prova. E eu tinha anotado na minha rotina que eu tinha que fazer essa prova, porque se eu não tivesse anotado, eu provavelmente iria esquecer. E eu tenho que ter tudo anotado no papel ou, sei lá, em algum lugar pra eu conseguir lembrar das coisas. Que eu tô narrando um vídeo, o Zap e o Instagram caíram. Eu adoro falar Zap, eu acho muito engraçado. Mas é o seguinte, caiu a rede social, eu tava o dia todo com uma vibe preguiça, e aí a rede social caiu, e tipo, eu comecei a querer ser produtiva, sabe? Eu ainda não sei explicar o porquê isso aconteceu. Comenta se aconteceu isso com você também. Mas tipo, eu entrei na rede social, não consegui postar, não consegui fazer o que eu, sei lá, conversar e tal. E aí, me deu vontade de ser produtiva. E eu não queria depender de fatores externos pra conseguir ser produtiva, sabe? Como, por exemplo, isso foi um fator externo que me ajudou a produzir. Eu já percebi que eu também sou uma pessoa que me comparo muito com eu mesma. Antes, no passado, eu sofria por me comparar com outras pessoas. Mas agora, no momento, eu tô me comparando muito com eu mesma. Um exemplo, nossa, naquela época eu estudava mais. Ou naquela época eu conseguia ter mais foco. Mas o que me ajudou a ter um alívio, assim, entre aspas, na consciência, foi entender que no momento eu tô dando meu máximo, sabe? Eu tô tentando ser a minha melhor versão no estudo, na leitura. Mas também a gente tem que entender que nem sempre a gente consegue dar nosso 100%, sabe? Às vezes a gente tá passando mal, tá acontecendo alguma coisa, o clima. E tá tudo bem, sabe? Nesse tempo eu aprendi bastante que eu tenho que respeitar meus limites. Nem todo dia eu vou conseguir, sei lá, estudar 10 horas direto, um exemplo aqui. Mas eu vou dar o meu máximo pra tentar atingir minhas metas. É sobre isso. Thinking to myself this time I might have said a little too much. I wanna be the kind of person you can always count on and trust. But I'd do anything to have you back in, even if it meant lying. Cause I can't stand the thought of losing you, it feels as if I'm dying. I'm sorry. E é claro que eu tô enfeitando mais um título, né? Eu não posso ver um título sem sombra que eu já quero lá fazer alguma coisa. Mas geralmente quando eu faço esses títulos e tal, fico enfeitando, é quando o professor ele tá meio que reafirmando alguma coisa que eu já sei, sabe? Que eu não vejo tanta necessidade de prestar atenção assim. Eu terminei de ver a primeira videoaula e eu anotei isso. Agora eu tô com o meu caderno Studies to Go Yellow e eu vou começar a assistir uma videoaula de um curso. Mas antes, eu vou fazer uma to-do list que eu esqueci de fazer pra eu anotar o que eu preciso fazer. Então, eu não sei onde é que tá. Acho que eu vou pegar uma caderneta Studies. As minhas cadernetas ficam aqui, ó. Aí eu vou usar essa daqui pra fazer o meu to-do list. E a Lua tá aqui curiosa, né, Lua? O que que você quer, Lua? O que você quer? Eu vou anotar aqui que eu gosto bastante de usar ela. Eu não tenho nenhum bloquinho ou coisa assim, porque, tipo, eu dei tudo pra minha mãe. Então, eu vou fazer meu checklist. Vou fazer aqui. Vou fazer ele aqui. E aí eu vou deixar pendurar. Vou deixar, tipo, em pé a caderneta assim, sabe? Pra eu ver exatamente o que eu preciso fazer. E eu vou contar agora uma coisa que eu não sei como que eu não consegui falar pra você que tá escutando. Que assim, eu sou muito ansiosa, né?
E aí eu não sei como que eu consegui guardar de vocês. Eu, o Luke, o Lucas Bravo e a Isa, a Isabela Park, estaremos lançando o E-Club, que é o quê? Um clube do livro. E-Club é uma abreviação para Estudantes Club. Você que tem vontade de começar a ler livros de desenvolvimento pessoal, você que quer se conectar com pessoas que leem livros assim, de, enfim, que tem esse mindset, que tem essa mente empreendedora. A gente ainda não definiu o valor certinho, mas vai ser por menos de R$35 por mês. Vai ser literalmente um clube do livro. Todo mês a gente vai escolher um livro, vamos ler juntos. O link pra quem quiser se inscrever, a gente ainda não abriu o carrinho, né, pras vendas, mas quem quiser se inscrever vai estar aqui na descrição. Vão ser somente 100 vagas. E eu tô muito animada porque vocês sabem que eu amo ler e poder compartilhar minha leitura com vocês. Ai, cara. Poder conversar com vocês sobre o livro que eu estiver lendo de desenvolvimento pessoal vai ser uma sensação única. Eu fiz uma pausa no estudo porque eu vou lavar meu rosto e minha boca, ela tá branca assim, porque eu passei um batom que ele... Não, um batom, é tipo um brilho. Não sei, ele me deixa com uma cara... Não sei, eu não gosto muito. Eu só passei porque eu queria hidratar meu lábio. Mas agora eu vou lavar meu rosto. Nem sempre eu lavo ele com sabão, assim que eu acordo. Geralmente eu só passo uma água gelada e aí depois eu venho com meu skincare, com mais calma. Aí eu vou passar produto solar com esse sabonete aqui, que eu gosto bastante. Enquanto eu tava estudando, eu senti que a minha pele tava bem oleosa. Aí decidi fazer uma pausa. Aí nessa pausa que eu fiz o estudo, eu não peguei no celular aquilo da rede social, né, que eu falei. E aí eu lavei meu rosto, eu bebi uma água bem geladinha, porque nos últimos dias tá bem calor, então isso ajudou bastante. Nessa manhã eu não tinha tomado café, até porque ressaltando aqui o calor. Mas assim que eu terminei de fazer isso, eu já fui pra minha mesa estudar. Quando eu fui com muitos tempos sem fazer nada, eu já vou pegando o celular. E não quero, porque senão eu vou ficar vários minutos lá. Aí já fui direto estar na minha mesa, peguei esse meu caderno da Studies, que é da nova coleção To Go. E eu adoro fazer cursos paralelos, sabe? Sem ser esses da escola. E esse tamanho dele, do Studies To Go, ele é médio, sabe? Ele não é grande, que nem aqueles cadernos que a gente usa na escola, no dia a dia. E nem pequeno, igual a caderneta. Então esse tamanho médio, eu achei que pra mim ficou perfeito pra eu fazer esses cursos. E por falar em Studies, a gente tem cupom de desconto no site, em Studies maiúsculo, você ganha 5% de desconto em qualquer coisa que você comprar. E por falar também em escola, eu recebo muitas perguntas no meu Instagram falando: Mari, você não tá assistindo as videoaulas, as aulas online, sei lá, da sua escola? Eu não vejo você mostrando os vídeos. E realmente, eu não tô assistindo. No início eu assistia, mas agora eu tô só fazendo os trabalhos e os exercícios. Até porque a faculdade que eu quero entrar, ela tem um processo seletivo diferente, sabe? Eu não necessariamente eu preciso estudar essas matérias da escola. Então eu não vejo muita necessidade. Por isso que eu quase nunca mostro, até porque eu realmente não tô vendo. No início eu via, mas agora eu só tô fazendo as provas, os trabalhos, as atividades pra, né, eu passar de ano. Agora eu voltei a escutar música, cara. Antes eu só tava escutando lo-fi, mas aí eu ganhei a Alexa e eu comecei a escutar música pop, música mais animada, assim. E eu tô me sentindo tão mais animada na minha rotina. E ontem eu fiquei refletindo sobre o quanto as músicas que a gente escuta influenciam na nossa vida. E realmente, hoje eu tava um pouco desanimada, aí eu coloquei uma música pop, tipo, eu amo escutar músicas assim. E eu já percebi que fez uma baita diferença. Então eu tô voltando a escutar música, eu tinha parado, não sei porquê. Acho que é porque, sei lá, eu ficava com preguiça de colocar, deve ser. Mas agora que eu voltei, juro, gente, eu tava me sentindo tão preguiçosa. Eu coloquei uma música e eu não sei, mudou a vibe. Tô aqui fazendo as anotações do curso da Luana, inclusive tá tipo assim, maravilhoso. E agora, acho que já é 11h41, daqui a pouco eu já vou almoçar. E eu vou terminar só mais essa videoaula,
pra eu ir almoçar, porque eu acho que quando eu finalizar essa videoaula, acho que eu vou conseguir finalizar essa página toda. E eu tô gostando muito das anotações que eu tô fazendo nesse caderno, porque ele é menor, né? Ele não é tão grande. Ó, eu fiz essa página, aí tem essa daqui, e agora eu tô fazendo a terceira. E tá ficando minimalista, entre aspas, porque eu tô usando alguns títulos mais bonitinhos, mais elaborados. Mas eu tô gostando, sabe, de como é que tá ficando. Tipo, a decoração, enfim, a ordem, assim. Eu tô gostando bastante. Hoje é dia 4 de outubro e eu vou mostrar algumas leituras que eu fiz do mês de setembro. Eu li todos esses livros aqui em setembro. No total deram 5 livros, as marcações que eu fiz. E minhas flags, que é os adesivos que eu marco, foram com Deus, né? O primeiro livro que eu li foi Vermelho, Branco, Sangue e Azul. Eu adorei esse livro, eu fiz essas marcações. Tipo, eu dei 5 estrelas, eu vou deixar a nota que eu dei pros livros aqui na tela. Gostei bastante, recomendo demais. E eu não choro nos livros, mas tipo, ai, muito bom. O segundo livro que eu li foi Daisy Jones and the Six. É um estilo de leitura que eu quase nunca leio. Eu não sei falar qual é o gênero e agora eu não tô lembrando. Mas eu gostei, eu dei 4 estrelas, eu li bem rápido. Até porque é em formato de entrevista, sabe? Bem, como eu posso dizer, leve assim a leitura, sabe? É bem fluido, então eu gostei. O outro que eu li foi O Café na Praia. Eu amei esse livro, tipo, mano, eu amei, amei, amei. Você aí que gosta de ir na cafeteria, tomar um cafezinho, ler um livro, cara, lê esse livro, porque vai contar a história da... esqueci o nome da protagonista já, mas basicamente ela... ih, eu não sei se é spoiler. É melhor não falar nada. O próximo livro que eu li foi A Rebelde do Deserto. Eu amei esse livro, eu dei 5 estrelas, eu favoritei. Eu comecei a ler no livro físico e terminei no Kindle, porque geralmente eu baixo no Kindle também e leio. E juro, esse livro ele não tem nem 300 páginas, gente. Não tem nem 300 e, tipo, já comprei o segundo. Tô esperando chegar. E o último que eu li foi Jogos Vorazes. Eu amei, amei, 5 estrelas. Esse mês de leitura foi ótimo, eu li muitas coisas que eu gostei. Eu amei Jogos Vorazes e eu tô lendo o segundo já. E o que, que eu tô fazendo? Eu leio o livro e depois eu assisto o filme que já tem as adaptações. Pra adaptação eu dou 3 estrelas porque, enfim, o filme... não é como o livro. O livro é, tipo, mil vezes melhor. Mas o livro, quer dizer, no caso, é mil vezes melhor. Mas juro, eu amei. Esses foram os livros que eu li em setembro. Don't steal a thunder. Wake up at the right time. Looking at my life. Don't say it was fine. On and all, we gotta keep it up. On and on and on, we gotta keep it up. We gotta keep it up.